O vento esvoaçava as cortinas vermelhas que encobriam a grande janela em forma de mosaico. Ele caminhou até lá e observou a noite, como quem observa um lobo à distância. Seu olhar se perdeu na imensidão estrelada. Seus cabelos longos e lisos eram açoitados pelo vento que, de certa forma, abrandava o coração daquele que não sabia amar. Seus olhos acinzentados continuaram a esquadrinhar a escuridão da noite, até que num sobressalto pousou sobre a janela. Então abriu os braços, deixando o vento esvoaçar sua túnica de couro negro, e como se nada mais importasse para ele, deixou seu corpo despencar da grande torre. Antes que pudesse atingir o solo, o corpo em queda se transformou em um grande morcego, a bater suas grandes asas, para adentrar a noite como um caçador implacável. O mamífero voador forrageou pela cidade adormecida, como uma grande sombra a rondar os recônditos da noite à procura de sangue fresco. Foi quando, ao sobrevoar o perímetro de uma praça central, percebeu a presença de uma mulher a caminhar solitária com suas vestes de couro, entre as estátuas de bronze que compunham a arquitetura peculiar do lugar. Quando ela sentiu a presença de seu visitante, este já tinha a forma de um homem, esguio e elegantemente trajado. Seu aspecto era de alguém vindo de terras distantes, em tempos distantes. Ele caminhou com seus anéis de ouro e botas de couro até ficar diante daquela rara beleza, que torna mulheres mais experientes com aparência de meninas. "Boa noite, senhorita", disse ele, sem conseguir esconder o encantamento que sentia. "Não me chame de senhorita. Eu me ofendo facilmente. Me desculpe, jamais seria minha intenção ofendê-la. Não chore pelo leite derramado. Não combina com a sua postura. Aliás, você é tão... Você ia dizer... elegante? Não, eu ia dizer... diferente. Eu não sei, mas você tem algo que me intriga." "Ora, mas você nem me conhece", disse ele com surpresa na voz. "Talvez eu conheça. Sim, acabei de me lembrar. Você é o cara daquela revista famosa, não é?" "Não, eu não sou", disse ele, paciente. "Então caia fora, antes que eu me irrite de verdade", instou ela, quase gritando. O homem ficou paralisado quando o cano da arma que ela empunha quase encostou na sua testa pálida. "O que quer comigo?", perguntou ela, determinada a não abaixar a arma. Eu só queria saber o seu nome. Me desculpe se eu... Por que quer saber o meu nome? Era só para começar uma conversa. Eu não ofereço perigo." A mulher encarou aqueles olhos opacos por alguns instantes, depois abaixou a arma devagar, até guardá-la na cintura. "Muito prazer. Meu nome é Scarlett. E o seu, como é?" "Me chamo Frederick Monroe. Eu venho de uma família nobre e distinta." "Para mim, nobre e distinta quer dizer... riquinho metido a besta." "Você é muito engraçada. Afinal, o que faz tarde da noite sozinha numa praça?" "Eu estava esperando por você", respondeu ela, olhando para o chão. "Mas você nem me conhece", afirmou ele com estranheza na voz. "Tem razão, eu nem te conheço. No entanto, há um jeito de resolvermos esta questão." Impetuosa, Scarlett beijou aqueles lábios finos e rosados com o calor de uma paixão recente. Ele rasgou seu decote e desejou seu corpo de forma voraz, como uma sede insaciável a tomá-lo por inteiro. Foi quando grandes presas surgiram no lugar de dentes, prontas para sugar o sangue quente que corria nas veias azuladas de Scarlett. Entretanto, no momento em que ia desferir seu golpe mortal, ele fora surpreendido com uma dor lancinante que rasgou seu coração de fora a fora.
Scarlet havia cravado uma estaca de ponta afiada bem no coração de Frederick, que caiu de joelhos aos seus pés com a mão a segurar a grande estaca de madeira suja de sangue. Eu disse que te conhecia. Você é mais um daqueles malditos que matam pessoas inocentes, não é? Pois saiba que seus dias de glória findaram. Pois sou Scarlet, a caçadora de vampiros. Ao proferir aquelas palavras, Scarlet empurrou ainda mais a estaca com a sola dura de sua bota, fazendo aquele corpo pálido ficar estirado no chão. Então prosseguiu. Você servirá de exemplo àqueles que são iguais a você. Eu matarei a todos, inclusive seu pai, o maldito precursor dessa raça infame e assassina, para assim escrever com o sangue sujo de vocês a minha vitória. Mais uma vez ela pisou sobre a estaca, desta vez matando-o. Depois olhou para as estrelas, deixando o vento varrer para longe toda a dúvida de que dali em diante seu nome seria lembrado para sempre por aqueles que a amam e aqueles que a odeiam.